pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Edu e hoje eu vou ensinar para vocês a música Filho do Dono com Wesley dos Teclados. Mas antes, já deixa um joinha aí, já deixa um like e inscrevam-se no meu canal, tá ok? Então vamos para a introdução. Eu vou passar a mão direita primeiro, aí depois eu passo a mão esquerda, tá ok? A mão direita vai ser isso daqui, ó. Sol, Fá sustenido, Mi, Ré. Tá, ó. Continuando. Fá sustenido, Lá, Ré, Do, Si, Lá, Ré. Tá, ó. Continuando. Sol, Lá, Lá sustenido, Si. Tá, ó. Continuando. Lá, Sol, Fá sustenido, Sol, Lá, Si. Tá, ó. Continuando. Ré, Do, Do, Si, Si, Sol, Sol. Tá, ó. Continuando. Si, Si, Fá sustenido, Fá sustenido. Tá, ó. Continuando. Lá, Lá, Sol, Sol, Fá sustenido, Mi e Mi com Sol duas vezes. Tá, ó. Tá ok? E agora eu vou fazer o solo inteiro lento para vocês verem como é que fica, tá? Vai ser isso daqui, ó. Ok? E agora vamos para a mão esquerda, ó. A mão esquerda vai ser isso daqui, ó. Mi menor, tá? Ó. A música está em Mi menor. Porém, ela vai começar aqui no Ré com sétima, tá? Ré maior com sétima, tá? Ó. Ré maior com sétima. Sol maior. Si maior com sétima. Mi menor. Lá menor, Mi menor, Si com sétima e Mi menor, tá ok? Aí vai entrar cantando aqui em Mi menor, tá? Ó, Mi menor. Não sou profeta, nem tô pouco visionário. Si com sétima, mas um diário desse mundo tá na cara. Mi menor. Um viajante na bola é do destino. Si com sétima. Tomar o fio da tesoura e da navalha. Mi menor. Continuando. Levando a vida. Lá menor.
tira o verso da cartola. Mi menor, chora viola. Lá menor, nesse mundo sem amor. Mi menor, desigualdade. Lá menor, rima com hipocrisia. Mi menor, não tem verso nem poesia. Si com sétima, que console um cantador. Mi menor, a natureza. Lá menor, a natureza na fumaça se mistura. Mi menor, morre criatura. Si com sétima, e o planeta sente a dor. E mi menor. Tá? Continuando. O desespero. Ré com sétima, tá, ó. O desespero no olhar de uma criança. Sol maior. A humanidade. Si com sétima. Fecha os olhos pra não ver. Mi menor. Aí de novo. Ré com sétima. Televisão de fantasia e violência. Sol maior. Aumenta o crime. Si com sétima. Cresce a fome do poder. Mi menor. Tá? Agora lá menor, ó. Boi com sede bebe lama. Mi menor. Lá menor. Barriga seca não dá sono. Mi menor. Eu. Lá menor. Não sou dono do mundo. Mi menor. Mas tenho culpa. Si com sétima. Porque sou filho do dono. Mi menor. Tá? Aí de novo, lá menor. Boi com sede bebe lama. Mi menor. Lá menor. Barriga seca não dá sono. Mi menor. Eu. Lá menor. Não sou dono do mundo. Mi menor. Mas tenho culpa. Si com sétima. Porque sou filho do dono. E mi menor. Tá ok? E agora vai voltar pra introdução e vai repetir tudo de novo, tá? Ó. Tá, ó. Tá ok, pessoal? E o ritmo que eu tô usando aqui, ó, é um ritmo de choque, tá? E a velocidade que eu tô usando é 94 BPM, 94 batidas por minuto, tá? Então vamos pegar daqui do Mi menor, ó. Não sou profeta, nem sou pouco visionário, mas um diário desse mundo tá na cara. Um que age na boleia do destino, tomando o fio da cedura e da navalha. Tá ok? E o timbre que eu tô usando aqui, ó, na mão direita aqui, ó, é um acordeon, tá? É uma sanfona. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe um joinha aí, deixe um like. Inscreva-se no meu canal. E até uma próxima videoaula. E bons estudos!